Então, vamos começar agora. Bom, Pronto, vou iniciar a gravação. obrigada, Luísa. Bom dia a todos. Eu sou a Maria Clara, sou uma das coordenadoras aqui do simpósio. Vocês me desculpem eu não estar aparecendo na câmera, mas prometo que logo reinicio o meu computador para que isso aconteça. De antemão, já agradeço imensamente à professora Elizabeth e à professora Fabiana por a gente estar mais um ano aqui, com esse simpósio que vai para o terceiro ano de atividades aqui dentro da Abralic. É muito importante a gente criar esse espaço de reflexão, sobre teatro, principalmente nos estudos da letras. Então, a gente está muito feliz que o simpósio, a cada ano que passa, tem mais inscritos. E ter tantos inscritos foi bastante complexo a gente criar toda a programação, porque são trabalhos diversos, com temas bastante. Tem muitos temas, então a gente ligou todos esses temas através de alguns temas. E hoje, então, a gente vai ter a mesa que a gente intitulou, sabe? Só assim para a gente organizar pensamento crítico sobre dramaturgia e encenação. Nós iríamos ser teriam quatro apresentações, mas por conta da Roberta e de todo o imprevisto, seremos só três. De qualquer maneira, a gente pede que vocês respeitem o tempo de 15 minutos e que se, como vai ter um pouco mais de tempo para a gente conversar, então, algumas questões que vocês queiram, falar depois, enfim, a gente deixa para esses mais de uma, só 1h15, um pouco menos, dessa 1h15. Tudo bem? Bom, então, eu posso, Beth, eu vou reiniciar meu computador quando começar aqui, mas eu posso monitorar os tempos também. É só o reiniciar bem rápido. Tá bom? Olha, Maria Clara, o que a gente fez ontem foi o seguinte. Bom dia a todos, né? Para os registros, bom dia a todos e a todas. É um prazer a gente estar aqui de novo, voltando na segunda sessão desse nosso trabalho do simpósio. Maria Clara, nós fizemos os 15 minutos. Chegando aos três finais, né? Eu avisava para a pessoa poder, né, concluir. E nós somos três, são só três apresentações, e a gente pode fazer um intervalo de 10 minutos e aí a gente volta. Foi assim que a gente fez ontem. Se todos concordarem, a gente podia manter essa mesma dinâmica, pode ser, Maria Clara? Pessoal, Sem também? problemas, sem problemas. Tá? Tudo Então, bem, isso. então faz as 3 minutinhos apresentações, antes né? a gente interrompe, né? Felizmente, mas e avisa para a comunicação e sendo concluída, tá bom? Tá bom. Então, nós temos a primeira comunicação do Carlos, depois Maria Silvia Betti e depois do Henrique. É esta ordem, e também, se não há nenhum outro problema, nós vamos manter, tá certo? Vamos começar, então? Então, por favor, Vamos. Carlos, palavra é sua. Pode ir, Carlos. Tá sem microfone. O microfone tá desligado. Calma, gente. É que ele tem que Negócio pôr é uma coisa o cada vez. PowerPoint. Conta a partir do PowerPoint, mas, Maria Clara, não quer dizer isso. Tá. Então, começou. Bom, boa tarde. Meu nome é Carlos Gomes de Rosa e eu hoje vou fazer essa comunicação que chama esse nome muito chique que eu inventei de uma hora. I shall venture lastly to say a word or two of stage action. Quando um ator, um pintor, resolve comentar a ação cênica. Tô nervoso. Bom, boa tarde, bom dia, boa tarde aqui. Nessa comunicação, eu vou ler porque vocês viram, né, que eu não consigo articular bem as palavras. Tô nervoso. Nessa comunicação, vou apresentar um pedacinho da pesquisa que venho realizando no meu pós-doutorado em Estudos da Linguagem pela PUC São Paulo. Obrigado, Fapesp. E essa pesquisa tem por objetivo de investigação a leitura contextual, essa pesquisa de pós-doutorado.
a leitura contextual de um conjunto de textos dramáticos portugueses da segunda metade do século XVIII, agrupados sob o nome de Teatro de Cordel, mas que tem mais de diferente que de comum entre si. Hoje, entretanto, não é sobre esse corpus do teatro português que eu vou falar, mas sobre o seu contexto num âmbito europeu, que é o recorte da pesquisa que eu venho desenvolvendo aqui na Universidade de Cambridge durante esse ano de estágio no exterior. Obrigado, Fapes. Para tanto, vou desenvolver meu raciocínio a partir de um pequeno trecho, tipo 2 páginas e meia, do Tratado Estético escrito por William Hogarth em 1753, cujo título é A Análise do Belo ou da Beleza, tradução por fazer, escrito com vistas à fixação das ideias flutuantes acerca do gosto. E esse slide deveria ter sido melhor editado. Bom, o organizador da edição moderna dessa obra, Charles Davies, diz que, e aí eu cito, apesar de a palavra gosto aparecer no título do livro de Hogarth, essa palavra se interessa principalmente em demonstrar as fontes do belo, porque os objetos são belos. O porquê de os objetos serem belos. O gosto, no sentido em que é justo, harmonioso ou belo, é essencialmente a percepção do belo. Fim da citação. O que coaduna com o pensamento que se constrói e se difunde no século XVIII, especialmente na sua segunda metade, por toda a Europa. Bom, essas 2 páginas e meia de que vou falar pertencem ao 17º capítulo e último capítulo do livro, intitulado Da Ação, que vai tratar da variedade das ações como complementar a variedade da luz, a variedade da sombra e a variedade da cor, bem o olhar de um pintor sobre a ação e sobre esses elementos. Assim, o Hogarth afirma que, nesse último capítulo, meu trabalho aqui pode ser, tão conciso quanto possível, particularizar a aplicação desses princípios ao movimento do corpo e, com isso, finalizar esse sistema de variedade de formas e ações. Bom, mas quais são esses princípios que ele está falando ali? Vamos lá. O William Hogarth, ele foi um pintor inglês que, de certa maneira, modificou a forma como os ingleses e, posteriormente, também os estrangeiros encaravam alguns gêneros menos aclamados da pintura na academia, como a caricatura, a pintura dramática e a pintura satírica. E é aí que começa a história do nosso corpo. Um dia, em 1745, quase 10 anos antes da publicação do texto A Análise do Belo, Hogarth terminou a pintura do seu quadro Autorretrato, O Pintor e o Seu Pug, esse quadro. Disse que ele levou uns 10 anos para terminar esse quadro, que ele sofreu alterações diversas, como, por exemplo, a pele estar de fraque, etc. Enfim, na paleta que tem ali no canto, colocada no canto inferior esquerdo do quadro, consta uma linha sinuosa e há uma falta de tradução para o que ele chama de serpentine line. Porque serpentinosa ia ficar muito feio, serpentina é coisa de carnaval e serpentuosa fica zoado, né? Então, por enquanto, linha sinuosa. E a inscrição, The Line of Beauty and Grace, a linha do belo e da graça. Belo e graça, ainda conceitos a serem melhor traduzidos para o português. Os princípios que serviriam para que um objeto artístico alcançasse essa beauty and grace são 6. E eu não vou falar sobre eles, é só para vocês saberem. A justeza, a variedade, a uniformidade, a simplicidade, a complexidade e a quantidade. Depois, se alguém ficar curioso, vai lá no vídeo, pausa e lê a definição de cada um. Bom, um dos objetivos do Hogarth, então, com essa teoria, era conseguir equilibrar os conceitos de unidade e variedade, que eram vistos como opostos até o século XIX. Dizia-se que a variedade prejudicava a unidade e uma obra bem acabada seria aquela que manteria a sua unidade. Variedade, portanto, estragando a obra. A variedade seria, portanto, um defeito. Na narrativa, por exemplo, uma digressão era considerada uma variação, uma variedade, o que prejudicava a unidade da obra. Estão percebendo aí um arzinho de neoclassicismo nessa ideia de unidade? Pois é, ele não concordava muito. E ele era mais para o lado dos modernos, naquela querela do século XVIII e XIX, entre os clássicos e os modernos, se afastando tanto dos neoclássicos,
mas também de um pensamento mais idealista, naquele sentido platônico desenvolvido na Inglaterra no mesmo período, principalmente encabeçado por um pensador que se chama Shaftesbury. Bom, isso posto, segundo Voskamp, para Hogarth, os conceitos clássicos não são relevantes, não se ajustam ao presente. E aí o Voskamp diz: para preencher o espaço entre os mundos antigo e moderno, o artista vê a necessidade de criar novos tipos de representação e desenvolver um vocabulário estético atual para a sua arte. Deixa eu ver. Suas pinturas já eram, de certa forma, manifestos para seu pensamento, mas é com a escrita de The Analysis of Beauty que ele organiza seu pensamento em palavras, o que gera uma grande polêmica, com alguns artistas seus contemporâneos aceitando as ideias, poucos, mas a maior parte deles criticando e atacando a sua escrita, tanto pelo que ela expressa como pela forma como Hogarth escreve. Erro de inglês e aí vai. Pois, mas por que que um pintor se dá a escrever um tratado no final da sua vida, no final de uma carreira já consolidada? Bom, aquele cantinho, aquela paleta no canto do autorretrato deu bastante o que falar. E o Dobson, um biógrafo, conta que, cito, foram tantos os pedidos que recebeu para uma solução ao enigma que, depois de pedir sem sucesso a diversos amigos que tomassem da pena em seu favor, ele mesmo finalmente se propôs a explicar o símbolo na pintura. Bom, fim da citação. No próprio prefácio do The Analysis of Beauty, Hogarth afirma que nunca pegou numa pena antes, reconhecendo a sua inexperiência de escrita, ao mesmo tempo que pratica aquele captatio benevolentiae usual nos textos prefaciais do período. Também na folha de rosto que vocês veem aí do The Analysis of Beauty está representada essa linha sinuosa, assim como no quadro. Mas aí ela, mas em destaque, foto minha. Mas ela ainda é mais do que isso que ela representa nos modelos apresentados. Loretelli assim a define, e cito, porque é uma definição muito mais fácil do que a que eu faria. A linha sinuosa de Hogarth é uma linha torcida em torno de um cone, uma linha ininterrupta que sobe lentamente no cone, mantendo contato com todos os pontos que tocam sua subida. Diremos que o topo do cone representa o momento em que a história se complica e é finalmente desvelada, o clímax e o desfecho. A mim parece claro que a linha sinuosa de Hogarth representa a variedade unificada em todas as formas, variedade como detalhes abundantes, variedade como movimento, variedade como ação, logo como mudança no tempo. Isso é, vou enfatizar, um princípio de resposta estética e não apenas um conselho prático para pintores. Isso não tem nada a ver com uniformidade, mas muito de mudança gradual. Fim da citação. Eu não pretendo provar que o Hogarth é um visionário, que ele repercutiu no século XIX, já tem livro falando sobre isso, e eu meio que concordo, meio que não. Bom, meu interesse é como se deu a sua interação com a arte dramática e sobre o sucesso da sua produção baixa, mesmo perante o mundo erudito. Sobre o sucesso da sua arte, embora ele seja amplamente reconhecido no período, inclusive porque suas pinturas foram feitas gravuras, produzidas, reproduzidas e circuladas em série, como o caso da gravura do ator David Garrick, que a gente vai falar logo, ele não era uma unanimidade. A estudiosa Roman afirma que Hogarth tinha consciência das discrepâncias entre a sua arte e a arte acadêmica do período, e cujas diferenças, por vezes, ele abraçava de forma combativa. A proposta de Hogarth, como atesta Cambiaghi, faz sentido, mas quando se olha para ela em diálogo com a realidade do teatro do seu período. Hogarth faz bastante sucesso no meio teatral do século XVIII, através de uma pintura realizada sobre a interpretação do Ricardo III do ator David Garrick, essa pintura. Da relação dos dois, tem-se muito pouco além dessa pintura. Umas cartas que o Garrick mandou para ele, um conjunto de pinturas que o Garrick comprou e que mantinha na sua sala de jantar. Bom, enfim, apesar dessa ausência de comprovação documental, parece que ambos se conheciam, é falado que ambos se conheciam, e que talvez, o que talvez tenha interferido no pensamento de ambos sobre arte. Pois bem, essa pintura ela foi realizada 4 anos depois da estreia do Garrick como Ricardo III, porque tem a fofoca de que o Hogarth perdeu a temporada de estreia e só depois que ele voltou para Londres é que ele conseguiu assistir e ficou impressionado.
todo mundo ficou muito impressionado com essa representação. É, de, posteriormente, dois, três anos depois, essa figura foi reproduzida em gravura. E aí circulou, o próprio Hogarth ajudou a fazer o molde dessa gravura, principalmente no que diz respeito à mão espalmada e à expressão facial do Garrick. Essa imagem circulou amplamente pela Europa, com especial repercussão na arte na Inglaterra e na Itália, e pode ser chamada de uma pintura manifesto, porque ela agrupa o pensamento artístico que posteriormente Hogarth vai desenvolver no seu The Analysis of Beauty. Através da sua teoria da linha sinuosa, ele vai tentar estabelecer uma ligação entre a natureza e a arte, especialmente nas formas do corpo, como argumenta, por exemplo, em a estrutura humana tem mais partes compostas de linhas sinuosas do que qualquer outro objeto na natureza, o que prova tanto a sua beleza superior perante todas as outras coisas, quanto ao mesmo tempo que sua beleza provém dessas linhas. Como pintor, Hogarth estava interessado na expressão física dos atores que pintava, o que não concatenava com a prática cênica coetânea, que a Cambiaghi explica, e eu cito: ao mesmo tempo, ação física, mímica e gestos são minimizados no palco do século XVIII, sendo considerados vulgares pelas audiências mais educadas, mais eruditas, assim que as ações performáticas consistiam amplamente em exercícios vocais e declamatórios, apoiados por algumas poucas poses marcantes. Garrick destruiu tudo isso com uma performance que transformou aquele louco sanguinário soberano medieval em uma figura trágica inesquecível, especialmente pelas suas expressões faciais, gestos dramáticos, alcance vocal e a relação entre corpo e cenário. Assim, Carlos, o que é maravilhoso para um pintor. 3 minutos. Exatamente o tempo. O que é maravilhoso para um pintor. Assim, o Hogarth entende a ação como uma linguagem. Tá, ele viaja, ele acha que tem uma gramática que pode ser ensinada, mas será que não tem? Né? E que o artista seria capaz de aprender e reproduzir a partir da observação, através de gestos e expressões faciais, atitudes e comportamentos humanos. Mas esse não é um pensamento que ele desenvolve sozinho. Além e ele tem capítulos específicos para falar sobre a expressividade das mãos, a expressividade do rosto, a expressividade dessa serpentine line em todas as direções que o corpo humano pode produzir, pequenas ou grandes. Além de mencionar as leituras e discussões com amigos, veja o que diz o próprio David Garrick no ensaio sobre atuação que ele publicou de forma anônima em 1744. Atuar é um entretenimento do palco que, mobilizando a ajuda e assistência da articulação, movimento corporal e expressão ocular, imita, assume e coloca, através de várias emoções mentais e físicas surgidas dos vários humores, virtudes e vícios provável na natureza humana. O que nos leva a como Hogarth inicia sua explanação acerca da ação cênica, porque ele diz que é sabido que a postura comum, que pode se passar por elegante ou apropriada fora dos palcos, pode ser vista como insuficiente ali. Assim como um diálogo em uma conversa comum cotidiana seria adequado ou suficiente vivaz para a linguagem teatral. Estamos diante dos rudimentos do método natural expressivo. O que ambos propõem é que a forma como o ator deve se colocar fisicamente no palco faz diferença na fluição do público e que o estudo dessas formas físicas, a partir, para ele, das linhas sinuosas do movimento, distingue uma boa interpretação de um papel. Essas formas, entretanto, não são aleatórias, porque o trabalho do comediante, e cito novamente é imitar as ações pertencentes a um caráter particular na natureza. O que nos lembra as lições dramáticas do João Caetano. Joguei, mas não sei, não é ideia. Bom, não falei nada do que eu coloquei no resumo, mas essa é a vida de uma pesquisa em andamento. Se alguma coisa do resumo estava interessando a alguém, pode perguntar, porque tudo está construído na cabeça, alguma coisa está em alguns textos, mas por hoje é isso que eu... É até aí que eu cheguei nessa análise. Muito obrigado. Obrigada, Carlos. Ótima sua apresentação. Depois a gente faz perguntinhas e tudo mais. Mas para seguir, então, agora é a Maria Silvia Betti.
Você vai fazer a apresentação com PowerPoint? Não, Vai ser Maria alguma? Clara, eu não vou usar PowerPoint, eu vou compartilhar um arquivo doc. Eu testei com a Luísa E deu e certo. deu certo, Ai. foi visualizado. Eu não vou projetar agora, um pouquinho Ah, mais para só frente da depois. minha parte. Tudo bem. Isso. Então, Espero que ah. dê certo. Então vamos começar. Então pode começar, Maria Silvia, fica à vontade. Muito obrigada, Maria Clara. A minha proposta para esse simpósio foi apresentar brevissimamente, mas introduzindo, a discussão do trabalho do John Howard Lawson. John Howard Lawson foi um roteirista, teórico, pensador do teatro e do cinema dos Estados Unidos. Ele nasceu em 1894 e morreu em 1977. Ele foi um importante expoente das discussões em torno do fazer teatral, ao longo das décadas, principalmente de 30 e 40. E o John Howard Lawson, escreveu esse trabalho, ao qual me refiro no resumo, Theory and Technique of Playwriting, publicado em 1936. Esse trabalho é uma referência dentro das aulas e seminários do Augusto Boal, principalmente na EAD, na Escola de Arte Dramática. Dentro da Escola de Arte Dramática, também o Lauro César Muniz vai fazer importantes referências ao John Howard Lawson, e a Renata Palottini, que foi tanto aluna como depois professora da Escola de Arte Dramática, cita, e se refere, inclusive com excertos, do trabalho do Lawson, na introdução à dramaturgia, que foi um trabalho publicado já na década de 80, mas derivado da tese de doutorado da Renata. O que me chamou a atenção nesse conjunto todo de acontecimentos de circulação do trabalho do Lawson no Brasil, o fato de o livro propriamente dito não estar nem nas bibliografias, nem nos acervos das bibliotecas. Salvo engano, porque no Brasil não é fácil a gente ter plena certeza, a própria Biblioteca Nacional não tem, o Museu Lazar Segal tem mais uma outra edição, é uma edição italiana de 1951. E o que aparece recorrentemente nos acervos de pesquisa e nas bibliotecas é o trabalho do Lawson sobre cinema, né? O processo de criação no cinema foi publicado pela editora Civilização Brasileira em 67, quer dizer, estava dentro daquele grande projeto editorial da Civilização Brasileira de publicar autores, tanto europeus como americanos, que tivessem feito reflexões sobre a dramaturgia. Agora, o que me chamou a atenção foi o fato de o pensamento do Lawson, como um homem de esquerda, e a história do Lawson como intelectual e pensador, nunca ter aparecido e nunca ter sido percebida por parte de quem o citou e o mencionou dentro das referências de estudo e pesquisa da EAD. Por que eu digo isso? Porque o Lawson, ele foi um dos famosos Hollywood Ten, um dos 10 intimados, roteiristas intimados a depor diante do Comitê de Atividades Anti-Americanas do Senado, em 1947. E ele tinha atrás de si uma história de grande ligação com as lutas do
da esquerda nos Estados Unidos. Ele não era uma pessoa da classe trabalhadora, ele vinha de uma família de bens, abastada. Ele era muito próximo do Michael Gold e do John dos Passos. E no contexto da década de 30, ele chega a ser questionado pelos seus pares pelo fato de ele não ter uma grande vivência, uma grande familiaridade das questões da classe trabalhadora. Ele reconhece isso e logo em seguida ele se filia formalmente ao Partido Comunista dos Estados Unidos e ele vai ficar uma temporada no sul dos Estados Unidos, que foi, durante a época da Depressão, a região mais severamente castigada do ponto de vista das questões econômicas e sociais. Lá ele escreve inúmeros artigos, ele chega a ser preso várias vezes por conta disso, e quando, em 1947, ele é intimado e depõe perante o Comitê de Atividades Anti-Americanas, ele questiona a intimação que ele recebeu, questiona a forma como ele estava sendo inquirido pelo juiz, e isso existe, inclusive, no YouTube para ser acessado, e é difícil se entender o áudio, porque o juiz martela durante toda a fala do Lawson, praticamente não o deixa falar, e na sequência ele acaba sendo acusado pelo comitê de, eu não sei como dizer isso em português, o termo jurídico, ao pé da letra em inglês seria desprezo pelo Congresso, contempt of Congress, e ele cumpre pena de 1 ano por conta disso, né? Isso em 47. Em 49, ele publica uma nova edição do trabalho ao qual me refiro, e ele acrescenta a essa edição uma parte sobre cinema, mas essa parte sobre cinema que ele acrescenta não é a mesma que ele aborda no livro ao qual me referi, que é publicado pela Civilização Brasileira, em 67. Outro dado digno de nota é que o John Howard Lawson, o que ele escreveu sobre dramaturgia foi de importante referência em Cuba, e aí eu me refiro a essa edição, Teoria e Prática da Dramaturgia, foi publicada em Havana em 76. Quem primeiro me deu notícia dessa edição foi a própria Renata Palottini. Eu vou tentar compartilhar o meu arquivo doc. Está visível? Sim. Bom, então, quer dizer, nesse primeiro parágrafo eu coloquei, foi publicado em 1936, 13 anos depois ele acrescentou vários capítulos a respeito da história e da arte, né, do cinema, né, do fazer cinematográfico, e ele, essa inclusão com a parte sobre cinema é o trabalho cuja íntegra está disponível na internet. Eu vou compartilhar depois para que vocês possam ter acesso, né? Esse trabalho, tanto a edição de 36 como a de 49, são edições dificílimas de a gente localizar, mas que estão compilados nessa edição online. Esses trabalhos são absolutamente analíticos e nada prescritivos. Eu digo isso por quê? Porque quem lê sobre o Lawson, que se disse sobre o Lawson, principalmente por Lauro César, Muniz,
o Boal praticamente não menciona, mas a impressão que se tem é que seria um trabalho altamente prescritivo, normativo, dando fórmulas e recomendações, e eu acredito que, de fato, ele deva ter sido lido dessa forma, assim como também os escritos do John Gassner tinham sido lidos dessa forma, né? Quer dizer, o que a gente constata a esse respeito é que havia, principalmente nos seminários do Arena, uma espécie de um grande apetite pela normatividade, pelas receitas do bem escrever dramaturgia, né? Esse era um momento em que se desejava que a dramaturgia decolasse e desse certo. Eu cito agora a seguir um trechinho da dissertação de mestrado da Paula Chagas Altran Ribeiro. Depois ela fez o doutorado sobre o mesmo tema, né, o pensamento teórico do Boal no Arena, e ela tem esse trecho em que ela fala sobre os modelos dramáticos, etc. E vejam, ela cita, além de vários outros teóricos selecionados como Boal, por Boal, como Ferdinand Brunetière, Henri Bergson, e primordialmente John Howard Lawson. E aí ela cita um trecho da entrevista que ela própria fez com o Lauro César Muniz, e, aspas, o Lauro César diz, o genial é que esse sistema, está se referindo ao Boal, permite um desdobramento rico em possibilidades, independente do que assimilei do Boal barra Lawson via Hegel, eu consegui descobrir muitos caminhos, a partir do meu dia a dia intenso, um trabalho na dramaturgia. Quer dizer, vejam que curioso, porque ele cita o Lawson, depois a Paula Chagas Altran Ribeiro, né? Esse foi o mestrado dela em 2012. Na sequência, ela vai fazer o doutorado sobre o mesmo tema, mas no doutorado a referência é muito mais enxuta, e o que me chamou a atenção é que, para o doutorado, ela ganhou de presente do Lauro César Muniz os cadernos de apontamentos dele da EAD, né? E a gente não encontra o Lawson, quer dizer, o trabalho do Lawson, seja como alguém que pensou o teatro a partir de um ângulo de esquerda, ou alguém que pensou o teatro analiticamente, não aparece, né? Esse trecho a seguir é do livro da Renata Palottini, Introdução à Dramaturgia, e ela diz, vejamos agora o que diz sobre o assunto John Howard Lawson, homem de teatro norte-americano, nascido em 1894, na sua Teoria e Técnica da Dramaturgia, 1936. Aí ela põe uma nota de rodapé. A nota de rodapé é um idem ibidem que remete a uma página que seria do livro European Theories of the Theatre, que tem um adendo, um anexo sobre o teatro dos Estados Unidos, mas não há, nem mesmo no livro da Renata Palottini, uma menção ao livro propriamente dito, seja em que língua for, do Lawson. De qualquer maneira, a Maria Renata... Silvia, desculpa interromper, é que faltam 3 minutos. Tá bom? Ok. Então, só finalizando, a Renata é quem vai mais aprofundadamente pontuar, né, que se refere ao pensamento do Lawson, e é que mais relevo dá ao aspecto de análise, né? Isso na Introdução à Dramaturgia, página 32, depois páginas 36 e 37 também. Só para citar um pequeno trecho, eu traduzi, mas coloquei o original também nesse arquivo, depois vou compartilhar. Esse trecho foi tirado da introdução que ele escreve em 1949,
E ele diz: o estudo da estrutura no teatro ou no cinema exige uma abordagem histórica. E, de fato, ele faz uma abordagem histórica. O livro tem mais de 400 páginas. Depois, no destaque seguinte: portanto, o levantamento da história do pensamento dramático fornece um quadro de referência válido para o estudo da dramaturgia e do roteiro, né? E ele diz, quer dizer, vejam que o Lawson sempre pensa em duas qualidades de leitores, né? Os que buscam o esclarecimento técnico, os leitores que buscam esclarecimento técnico, podem ficar consternados ao descobrir que uma parte tão grande do volume é dedicada ao material histórico. Desculpem, mas ele diz, quem não estiver interessado, né, os que se sentem despreparados para empreender uma excursão no reino da história e da filosofia, podem achar desejável e não excessivamente difícil começar por esses pontos posteriores. Eu entendo que foi isso que foi feito na Escola de Arte Dramática, né? E eu me pergunto onde teria ido parar o exemplar físico ao qual certamente o Boal se reportava. O Boal não faz referência ao Lawson no contexto dos seminários, ele faz referência no contexto da Escola de Arte Dramática, né? E, enfim, o trabalho do Lawson é profundamente analítico, nada prescritivo, e ele faz quase que uma pequena história do teatro sob a perspectiva da dramaturgia, com grande relevo crítico para o que se fazia nos Estados Unidos, né? Então, isso eu achei digno de nota, teria outros pontos a aprofundar, mas agradeço, e quem sabe depois a gente pode conversar a respeito. Muito obrigada. Muito obrigada, Maria Silvia. Sim, depois a gente tem esse tempinho no final, que aí a gente consegue conversar bastante. Muito obrigada pela sua apresentação. Então, a gente vai para a última apresentação de hoje, que é do Henrique Guzmão. Henrique, você quer partilhar ou compartilhar alguma coisa? Não vou partilhar, não. Então, tá bom. Então, fique à vontade, Henrique. Bem-vindo. Obrigado, Maria Clara, Elizabeth. É um prazer estar aqui. Fico muito, muito feliz de ver esses espaços, né, se afirmando e a gente trocando ideias, enfim, isso aqui é muito importante, né? Hoje eu vou tratar de uma pesquisa que é uma pesquisa antiga, mas uma pesquisa que eu venho voltando a ela e ela vem gerando novos resultados, e aí eu quis compartilhar aqui nesse espaço. Inclusive, uma parte dessa pesquisa resultou num livro que está aqui, que é o Ficções Purificadoras e Atrozes, entre a Crônica e o Teatro, de Nelson Rodrigues, que seria lançado hoje à noite. Não é porque eu peguei Covid, ainda estou me recuperando aqui, então, enfim, vai ser só em agosto, mas eu aviso para o grupo. Bom, eu, na verdade, tive um ponto de partida para fazer esse trabalho, que é um ponto de partida que ainda está vivo, assim, ele ainda gera questões, que é um pouco a ideia de como alguns artistas, especialmente artistas de teatro, mas não só, debatem suas próprias obras, né? Que modelo argumentativo se constrói a partir daí? Que tipo de performance se constrói, né? Que performatividade está em jogo nos artistas que vêm a público tratar de suas obras, conferir sentido a elas, e fazem isso na arena pública de um modo particular. Por exemplo, eu acho que isso a gente tem, sei lá, enfim, ou na arena privada também, enfim, a gente pode pensar nas trocas de cartas, por exemplo, né, nos debates de ideias entre artistas ali, mas sempre, para mim, tem interessado pensar um pouco nessa perspectiva do artista que assume a palavra para tratar da sua própria obra.
e para lhe conferir algum sentido, como, sei lá, Borges fez, né, brilhantemente, tantas vezes, de uma forma tão, né, tão própria, tão embaralhada, tão particular. E essa é uma, essa é uma questão que me surgiu e com a qual eu tenho, como eu digo, eu tenho voltado a ela frequentemente pelo Nelson Rodrigues. Uma vez que eu, esse trabalho ele tem uma boa parte desse livro está centrada numa leitura de um material muito volumoso, que uma parte está publicada, outra parte está na imprensa ainda, das crônicas jornalísticas, especialmente dos anos 60 e 70. Né? O Nelson Rodrigues, desde os anos 40, ele vem a público para tratar da sua obra, né? isso é muito evidente, né? Mas nos anos 60 e 70, esse material se avoluma, e eu acho que surge ali um encadeamento argumentativo particular, que é o que eu tentei fazer, especialmente na primeira parte desse trabalho. Para além, se é que é possível pensar, para além dos modos particulares como o Nelson constrói essa argumentação, construindo personagens específicos, sempre em torno de algumas máximas, criando cenas muito específicas, criando uma cosmogonia, né? Enfim. Mas isso ele faz centrado em alguns argumentos para que seu teatro seja discutido e tentando um pouco orientar o modo como seu teatro deve ser lido, sempre indicando que o seu teatro não está sendo bem lido. As suas peças estreiam, os críticos escrevem, e eles falam o que eles falam, está tudo errado. Né? Então, que legibilidade é essa? Eu acho que isso me interessou, né? Pensar um pouco qual é a legibilidade proposta pelo próprio autor, muito incisivo, muito publicitário, né? muito atuante na imprensa, mas que, a partir de que ideias ele está indicando que o seu teatro deve fazer sentido. E aí, eu acho que assim, tem uma massa textual muito maior do que a massa textual do seu teatro para produzir essa legibilidade. Ele é alguém que está escrevendo todos os dias no jornal, nos anos 60 e 70, tratando dos mais diferentes temas e construindo, e eu acho que assim, construindo alguns argumentos centrais que eu tentei buscar. E aí, para ir direto ao ponto, né, me parece que tem um argumento muito, muito recorrente, né, muito central, que é a ideia de que o mundo moderno ele provoca, dentre os tantos mares que ele provoca, e aí o Nelson está se afirmando como um antimoderno, isso é mais do que sabido, né, enfim, mas um antimoderno muito radical, mas dentre os tantos mares que ele provoca, o maior deles seria a desumanização. A ideia de que o homem, com o passar do tempo, com o avanço do mundo moderno, perde algo muito, muito fundamental da sua natureza. E aí eu fui um pouco atrás, então, que ideia de natureza humana é essa? Né? Que ideia de natureza humana que está em jogo? O que está se chamando de homem aí? O que está se chamando de humanização, de desumanização? E, enfim, aí a gente encontra uma série de princípios que vêm do mundo cristão. Né? Inclusive com matrizes específicas, que isso eu não vou falar aqui não, mas que eu tentei buscar um pouco, né? Tem diálogo aí com autores do mundo católico, eu acho que tem, né? No Brasil, por dois autores específicos, que são o Gilberto Freire e o Gustavo Porção, mas que inserem aí o Nelson numa discussão internacional maior, que passa pelo Gilbert Chesterton, pelo Maritain, pelo Dostoiévski, sem dúvida, mas então aparece uma ideia de natureza humana, que é a ideia de que o verdadeiro homem não é aquele provido de razão, não é aquele que desenvolve suas faculdades racionais, lógicas, mas é aquele que experimenta a vida a partir da sua intensidade emocional e a partir do constante combate entre o bem e o mal. A ideia do bem e do mal, né, nessas crônicas está presente a todo momento, né, como o desafio a ser enfrentado e ser atravessado. E a razão vindo como futuramente, talvez nos velhos, vindo como uma capacidade já resultante de um amadurecimento, de um desdobramento aí dessa vivência nesse tipo de mundo emocional, que é o mundo da queda, né? Que é o mundo obscuro, em que o mal atua o tempo todo e os valores precisam ser bem construídos. Bom, segundo ele, o grande problema da desumanização seria, primeiro, essa relativização do mal.
E aí você tem o Nelson Rodrigues que está o tempo inteiro no jornal falando que o sexo é banal, a maldade é banal, tudo se banaliza, né? O amor é banal, né? Nada disso ganha força, ganha sentido, ganha experiência emocional, fazendo com que a gente tenha figuras como a do jovem, que vai na praia, vê uma moça de biquíni, não sente nada, né? Que é incapaz de ter qualquer solidariedade, que é incapaz de ser afetado por qualquer valor, né? Ou os granfinos, na sua enorme crítica ao desenvolvimento. Né? Ele tem muitas, muitas crônicas trazendo a ideia de que o desenvolvimento econômico também desumaniza. Né? Um dos males do mundo moderno é o desenvolvimento, é o enriquecimento, é a formação de elites, é a formação de uma... É a formação de um grupo de granfinos, né, que vive lá nos seus saraus, que é uma das situações nas quais ele recorre tão, tão frequentemente. Então surge uma... Ou, enfim, nas suas críticas à esquerda também, né, que em alguns momentos podem ser extravasadas por uma crítica à política, à ideia da política. A política como incapaz de produzir a salvação, produzir, né, enfim, a salvação, que para ele, no fundo, é o que está em jogo. Tem algo da humanidade que está se perdendo e que precisa ser salva. Isso, evidentemente, né? Eu estou pensando aqui numa lógica discursiva que está acompanhando o seu teatro. Né? Isso é o que me interessa e um pouco também tentando entender, né, como se constrói uma performance particular aí, que foi o título que eu trouxe aqui. Né? Como tem uma performance que tá acompanhando toda a história do seu teatro, né? E que dela não pode ser desligada. O que eu acho que é interessante porque traz aí a ideia do teatro como uma experiência social, né? Como uma experiência aqui na qual a gente junta tantos fios num espetáculo, por exemplo, né? Quando ele é levado ao palco. Bom, mas aí como entra o teatro nessa história, né? Nessa ideia de um processo de desumanização em marcha com a modernidade. Bom, a ideia é de que a possibilidade que você tem de colocar novamente as pessoas num mundo em que elas precisam viver, da luta entre o bem e o mal, no mundo dos valores, no mundo que é o nosso mundo, limitado, obscuro, caído, né? A gente tem nas artes aí uma possibilidade. Uma das possibilidades estaria nas artes, né? E especialmente no teatro. A ideia de que o teatro ele precisa provocar um tipo de reação nas pessoas que vai lembrá-las quem elas são, que vai tirá-las da ideia do tédio, da ideia da indiferença, da ideia da frieza, que são ideias, essas ideias, né, como essas noções de tédio, frieza, indiferença, desumanização, que são cotidianas nas crônicas do Nelson, são ideias que estão em debate em tantos outros autores. Eu citei aqui o Freire e o Corsão, eles estão discutindo nesses termos uma série de eventos semelhantes aos quais o Nelson tá também discutindo. Né? Inclusive eu citando em alguns momentos, o que mostra um pouco, então, ali um círculo intelectual, um debate de ideias, que seja tácito, mas enfim, né? Mas um debate de ideias próprio, né? No qual lançam-se ferramentas que o autor está considerando as mais adequadas para que aquele teatro tenha sentido, para que aquele teatro seja produzido. Então ele vai, como comentador do seu próprio teatro, né, o Nelson vai falar muito de reações do público, reações de uma senhora que, vendo uma peça, solta um palavrão um pouco intuitivamente, e aí ele vai indicar que essa é a reação que ele espera, sim, né, a pior coisa é o compreensivo. Quando ele vai discutir o Roda Viva, inclusive, ele debate o espetáculo Roda Viva, ele vai dizer: o problema é que todo mundo na plateia é compreensivo. Há muitos ataques, há muita força, mas todo mundo aceita. Não, não tem reação, não bate. Né? Não, então, ele vai dizer: não é isso que o teatro precisa fazer. O teatro precisa fazer algo que as pessoas saiam dele e consigam ter, né, superado essa indiferença, essa frieza, né, esse mal-estar tedioso que está dominando ali o mundo moderno. Então, daí a ideia a defesa, que vem desde os anos 40 mais explicitamente, né? A defesa dos monstros, dos tarados, dos bêbados, que precisam estar no palco, mas agora, eu acho que nos anos 60, surge com mais clareza a ideia de que isso tem uma função salvífica mesmo, né? Uma função de salvação,
né? Eles estão ali para que seja possível que as pessoas se lembrem que elas são dotadas de algo próprio, que são os valores, que são a sua humanidade. Então, por exemplo, sei lá, ele vai dar um exemplo, que eu acho um exemplo curioso, que ele vai dizer que uma grande obra de arte que consegue produzir essa purificação através da atrocidade seria Love Story, o filme Love Story, já no final da vida dele, né? E aí ele diz, as pessoas saem chorando do cinema, e são São Francisco de Assis saindo do cinema, eu vejo as pessoas saindo do cinema, eu vejo santos saindo, né? Enfim, então esse é o tipo de efeito que ele tá defendendo, como eu disse, né? Constantemente, né? Insistentemente, e criando, a partir daí, criando funções específicas no interior do seu teatro, né? Atribuindo funções particulares. Henrique, só para avisar que faltam 3 minutos. Não, só para então falar dessas funções, a gente encerra e vamos para a conversa. Por exemplo, o ator, a atriz, o intérprete, né? Ele vai dizer, o ator ele tem uma função muito clara, que é da vivência emocional. Ele vai dizer, não é possível uma atriz fazer a Dama das Camélias tossir durante 5 atos, no final morrer tragicamente e ainda querer ter uma conclusão lógica sobre... Não, a atriz ela precisa... Né, a ideia do canastrão, a ideia do ator marcado pela intensidade, que quando ele, Nelson, vai viver um personagem lá em 57, no Perdoa-me, é a figura a qual ele vai recorrer. Ele vai dizer, ele fala, não quero ser como Laurence Olivier, eu não quero ser calmo como ele, eu não quero ser controlado como ele, eu quero berrar, eu quero... Enfim, a ideia, então, do diretor de teatro como alguém também que precisa cumprir uma determinada função construída no texto, porque, segundo ele, a grande figura, né, que vai produzir esse efeito de purificação é o autor. É no autor, é no texto, porque é na palavra. Né, que é outra referência católica inevitável, né? É a palavra que traz a salvação, é a precisão da palavra que vai produzir um determinado efeito no público. Então, todos aqueles que dão vida ali à cena têm que, né, respeitar, enfim, se submeter, né, enfim, né, adequar essa palavra à prática que se está levando para a cena. Bom, enfim, então eu acho que... além, quer dizer, o Nelson, eu estou pensando aqui, né, um pouco nessa lógica de alguém que está observando o seu teatro em ação, em funcionamento, na cena, né, enfim, né, nos espetáculos, e observando o seu mundo e querendo identificar o modo como aquele teatro deve agir, pode agir, criando aí, como eu acho que eu estou colocando, né, eu acho que é uma outra... É uma dimensão particular aí da experiência social do teatro, né? No qual os artistas, para além de produzirem os textos, para além de se envolverem na sua produção, estão ali falando sobre eles, atribuindo sentido, produzindo discurso, e isso tem me interessado. Acho que é isso. Obrigada, Henrique. Bom... Eu acho que agora a gente vai fazer um intervalo, né, Beth? Que é o que você tinha proposto. Uhum. Então, a gente faz um intervalo de 10 minutos. Então, são 9h03. A gente... É isso? Até 10 minutos, né? Até 9h03. Isso, para a gente tomar um cafezinho e elaborar as questões, assim, porque são todas coisas muito complexas, enfim. Então, a gente pode ter um tempo para ficar... Exatamente. Então... Todos nós. Então, a gente dá esse intervalo até as 9h13 e voltamos aqui e aí a gente faz o debate das três apresentações, tá bom? É isso.
Oi, gente. Tá todo mundo tão quietinho, né? Que gente comportada, né? Né? Que gente comportada. Vamos animar nessa quinta-feira. E... Uhul! Mano, tá muito calor aqui, eu tô morrendo. Aqui tá chovendo onde eu tô, então por isso que a internet tá oscilando. Eu tô na Bahia, então tô fora de casa e tô aqui. Congresso maior concurso. O seu cenário da Bahia. Né? Da Bahia, né? Pra trazer essa energia da Bahia aqui. Já que a gente também está, né, na Brali, que é na UFBA, né? Então, assim, teoricamente, era para estarmos todos na Bahia nesse momento, em Salvador, se fosse presencial o concurso, o congresso. É, espero que ano que vem aconteça, que ano que vem a gente consiga. Então, vamos voltar. Bom... Pessoal, esse é um espaço de debate, né? A gente, quando concebe a ideia de um simpósio, é justamente para que a gente consiga transitar por vários pensamentos em torno do objeto maior que a gente estuda, que é o teatro, no caso. Então, gostaria muito que a gente conseguisse todo mundo participar e conversar, quem puder, porque... eu sei que online deixa as coisas muito frias, mas, enfim, é o que temos para hoje, né? Não tem muito o que mudar. Então, quem quiser fazer perguntas, abrir a câmera, é importante nesse momento, que agora a gente consiga se ver, tá bom? E se falar também. Beth, você quer começar com algumas questões? Na verdade, eu vou fazer um pouco pela ordem, vou falar com o Carlos, porque o que ele apresentou do pensamento do Hogarth, eu achei muito interessante, porque faz um link com o que eu tenho estudado de alguma forma recentemente sobre a questão do diretor, da encenação e dos ensaiadores, né? Há uma linha de pensamento na França, né, que aponta que a questão que o diretor vai aparecer muito antes do que tradicionalmente se acredita, né, e essa função, ela, ainda que com outro nome, né, aí você pode até estudar a palavra quando elas aparecem nos dicionários, aquelas coisas todas, mas enfim, que essa função ela está no começo do século XIX, justamente no momento no qual as visualidades, foi uma palavra que você usou, né, Carlos? Essas visualidades, inclusive pelo trabalho do ator do Garrick, por exemplo, né, elas estão sendo postas. Portanto, há necessidade de que se organize o espetáculo a partir também dessas premissas de visualidade, nova atuação dos atores, né, e tudo mais. Então, que essa função então, me interessa muito esse pensamento, ainda que voltado para as artes plásticas, né, mas, enfim, é um pensamento sobre a arte, né. Então, achei muito, muito esclarecedor, enfim, em poder fazer essa ligação. Agora, o que me chamou a atenção no seu quadro, você analisou o autorretrato dele e fez, né, com aquela serpentina, enfim, a definir, segundo você, inclusive, né, a tradução, a melhor tradução para isso também, e a questão da variedade, da unidade. Bom, não quero me estender a pergunta maior que ela, que é... No autorretrato dele, você tem um meta-autorretrato. Não sei se você reparou nisso ou se alguém comenta. Um autorretrato é como se eu estivesse aqui. Eu vejo você. O autorretrato dele é um retrato dentro do retrato. Entendeu? Isso é um outro aspecto que eu não sei se foi trabalhado, mas que para nós seria o teatro dentro do teatro, de alguma forma. Entendeu? Isso... Eu não sei, alguém puxou esse fio, ou você puxa esse fio, de pensar que... E o autorretrato não deixa de ser um recurso épico, meta-retrato, meta...
Entendeu? A hora que você mostrou a imagem, eu conhecia do Garrick, mas não me lembrava mais dessa, me chamou a atenção que não é um autorretrato, é um retrato de um autorretrato. É isso, assim, se você tem algum comentário ou leu alguma coisa sobre isso. Não, não, ninguém tinha falado, eu mesmo, isso tinha passado, porque eu fixei na paleta, né, então eu não... Mas, gente, talvez isso até venha do processo, porque esse autorretrato foi um autorretrato de 10 anos, né? Ele mudou muito, então talvez até pela própria... Mas não, nenhum dos autores que eu li vários autores sobre esse autorretrato por causa da serpentina, ninguém fala dessa meta-autorrepresentação ali, mas é uma coisa boa. Mas sobre a questão do diretor e do ensaiador, eu li, enquanto eu estava preparando, semana passada ou essa semana, enquanto eu estava preparando a comunicação de fato, tem algum autor que analisa esse processo dele com o teatro, eu vou procurar de novo, mas que fala que ele faz e depois o Garrick faz e tem algum um processo, eu lembro dessa frase, o que depois vai ser atribuído ao encenador. Então, se tem uma coisa que já era feita naquele momento e que depois vai ser atribuída ao encenador, eu acho que aí junta com o que você tá olhando desse diretor, desse encenador, vir muito antes do que a gente identifica na história. Então, eu vou procurar de novo para te mandar essa referência. Mas o meta-autorretrato, não, ninguém falou disso. Ninguém, absolutamente ninguém. Pelo que eu li, né? Também não li... Seria questão de estudar alguma coisa especificamente sobre autorretratos, né? Mas você pode puxar o fio para as meninas do Velázquez, né? Que é o retrato do Velázquez pintando e o rei soltando, toda aquela, né, que você está dentro do quadro, etc, etc, etc. Então, autorretratos, os que trabalharam isso, pode ser bem interessante. Também o jogo. E tem essa ideia de ação. Porque isso coloca o que ele fala da pintura dramática, isso dramatiza a pintura ali naquele momento, porque é o cão em vivo com o retrato dele no fundo, então aí dá uma dinâmica que tem essa dinâmica da ação, do dramático, como essa linha sinuosa que ele propõe como ideia de movimento do acontecimento que está retratado no quadro. Não só como o desenho, o que é retratado, mas a história, aquela linha sinuosa da imaginação. Né? É, exatamente. Quer dizer, ele põe em prática uma coisa que é assim... Bom, eu acho que dá tanto para manga isso. Por isso que eu queria perguntar. Tá, é isso. Obrigado, professor. Bom. Eu posso também lançar uma questão para o Carlos, Beth? Ou você vai na ordem? Não sei. Deve. Não, deve. Pode falar. Eu fiquei curioso, Carlos. Também achei muito, poxa, muito interessante, muitas questões, né? Mas fiquei curioso com esse círculo da pintura que tem interesse por essa gramática do corpo com a prática do teatro, né? Assim, você falou de trocas de cartas entre ele e o Garrick, não sei o quê, mas você consegue... visualizar um pouco esses meandros aí no qual teatro e pintura estão dialogando nesse caso, assim? O que tem uma coisa que acontece, que eu sei que acontece nesse final do 18, que é, por exemplo, o que acontece com essa gravura do Garrick, essa gravura, o preto e branco, né? Que ela circula, porque aquilo é publicado e vendido a preço de banana, as pessoas compram, é publicado em livro e tal. Então, a forma como aquele teatro estava... O que a gente tem, no que a gente costuma ver, que tipo, a representação é eternizada no papel, na escrita dramática, a gente também tem nessas gravuras. Essa gravura do Garrick, ela é muito emblemática, porque ela... Por isso que ela é uma gravura manifesto, porque ela expressa uma forma de agir no palco que não era a forma que estava convencionalizada. É uma nova forma. Então, na hora que alguém vê aquela expressão, aquele jeito como o ator está se posicionando, aquela interação com o cenário, aquela mão, aquela expressão facial, é assim, peraí, isso aí não é teatro que a gente está acostumado, porque o teatro que ele estava acostumado é o teatro declamatório, o teatro posado, né? É o que para aqui e fala, e sofre, mas sofre aqui, na voz. E aí, então, essa, a,
essa interação pintura, teatro, para o lado do teatro, é isso. Então, essa gravura, ela vai projetar para a Itália, por exemplo, uma nova forma de atuação, que acompanhada, claro, do ensaio sobre a atuação do Garrick, de outros textos, mas essas ilustrações, elas servem para também ser suporte do teatro, dessa difusão de novas formas dramáticas. E para a pintura, essas novas formas dramáticas são interessantes porque aí elas tornam o pintar interessante, o pintar cenas interessante. Porque antes a cena do teatro parecia uma natureza morta, era alguém colocado posando, né? E aí agora não, agora existe esse movimento que o Garrick vê como essa linha sinuosa que projeta a projeta não só o corpo, aquela mão, ela tem uma curva, o rosto tem linhas sinuosas nele, o próprio linhas grandes e pequenas, mas também essa projeção dessa sinuosidade na imaginação. Quem vê aquela imagem, imagina aquela cena acontecendo, o antes e o depois dela. Não imagina só aquela cena estática, mas imagina em movimento, que é o que ele está buscando. Posso até fazer um comentário sobre isso? E não é só um movimento, é um movimento de desestabilização. Uhum. Você pode ter um movimento, um quadro que, de alguma forma, capta o movimento, mas você pode ver que ali ele está caindo, ele está instável. E eu acho que é isso que é interessante, você pensa no romantismo, e depois, se você pensar nas linhas diagonais, elas vão estar no expressionismo. Aí, muito mais só linhas retas e tal, não são nem curvas, são retas. Mas é uma questão de desestabilização. Aquele é um quadro que desestabiliza o ator, ou enfim, a prática e a tradição, eu diria. Não sei. E o João Caetano, acho que tem essa referência também. Você mencionou o João Caetano lá passando, mas eu acho que ele tem essa, claro, essa referência. Eu acho que é o que ali no João Caetano a gente vai, que é aquela escola que está começando aí em Inglaterra, França, que depois vai ganhar projeção na Inglaterra e Itália, vai ganhar projeção na França e vai chegar no Brasil para o João Caetano. Eu acho que essa linha é uma linha que faz sentido. Embora eu esteja olhando do Hogarth para trás, né, o meu trabalho é para trás, não é para frente, mas eu acho que, lembrando das lições dramáticas, é isso que ele está propondo ali também, só que com outra linguagem, baseado nos franceses, que ignoram um pouco o Hogarth e todo o que vem da Inglaterra, mas é por aí. Bom, Beth, você quer falar mais alguma? Quer ir pela ordem? Ontem a gente foi pela ordem, mas a desordem é bom também, né? Mas, enfim, Maria Silvia, maravilhosa, né? Claro, como sempre. Maria Silvia, fiquei pensando numa questão prática, assim, porque não teria muito como discutir com você as questões mais teóricas, mas por que a gente não traduz isso? Por que a gente tem alguma perspectiva nisso? Você está engajada nas publicações, com as editoras? Em que pé estamos? Eu gostaria muito, Beth, acho que seria muito bem-vinda uma edição comentada, se é que fosse possível, né? Porque ela pede para ser contextualizada. E me chama muito a atenção que o trabalho sobre cinema tenha sido, na época, em 1967, Civilização Brasileira, e dramaturgia não, né? Tendo feito esse trânsito todo. Agora, eu, em termos de recursos materiais, eu não sei se seria exequível, mas eu teria todo o interesse. Você chegou a pensar, Maria Silvia, num trabalho que, por exemplo, você poderia traduzir e eventualmente ter algum... Os comentários também podiam ser de pesquisadores que trabalharam, passaram por essa referência, num trabalho de no portal de livros da USP, dos livros abertos da USP, que facilitam sempre essas iniciativas. Não sei se te ocorreu ou se você chegou a ver.
Não me ocorreu no portal de livros abertos, Beth, no que diz respeito a essa perspectiva de pesquisa, né, de autores, pensadores de teatro dos Estados Unidos no Brasil, sempre paira a questão dos direitos, né? Muitos, acho que a maioria dos orientandos meus que fizeram trabalhos relacionados, inclusive recentemente uma orientanda fez um segundo trabalho sobre o Elmer Rice, e as bancas falam, ah, recomenda-se a publicação, seria interessante, mas a gente não consegue recursos, e nem para a aquisição dos direitos e nem para o projeto editorial propriamente dito. No portal de livros abertos da USP, se a USP der alguma assessoria para a questão dos direitos, eu acho que seria ideal. Não sei como funciona a questão especificamente dos direitos, porque em geral a gente publica, né, os nossos trabalhos, não é? Então é mais simples. Agora, de fato, o direito é uma coisa muito séria, né? E nos Estados Unidos ainda mais, né? Então, a gente para precisa... o trabalho do Lawson, sim. Agora, quem escreveu sobre o Lawson até o momento foram a Renata Palottini, Introdução à Dramaturgia, e a Paula Chagas Altran Ribeiro, que fez o mestrado e doutorado sobre o pensamento teórico do Boal sobre dramaturgia, né? Acho que a essa altura existem mestrados e doutorados relacionados, mas não necessariamente na USP, né? Mas acho que seria um caminho a ser perseguido aí. Eu acho que seria muito assim, proveitoso, e a gente podia mudar, né, quer dizer, ampliar essa discussão como você trouxe aqui, né? Quer dizer, é o tipo daquele autor muito citado e pouco lido, né? Exatamente. Parece. E pouco presente até nos acervos de bibliotecas. Quer dizer, a própria biblioteca da ECA não tem, a biblioteca do Lazar Segal tem, mas outras edições. Então, o que a gente tem é sobre cinema, né? Sobre Sim. roteiro e sobre cinema, não sobre dramaturgia. Eu fui olhar na nossa lista no CDT, no Centro de Documentação, que a gente tem algumas bibliotecas ali da Célia Bertini, que faleceu, né, semana Sim. passada, do Klaus Garcia. Muito embora nós não tenhamos todos os livros já no sistema, mas de fato eu não encontrei outros Walls, não John. Então, de fato, a gente acha que ele não tem também, né? Então, seria uma felicidade a gente poder contar com isso, mas não foi. Então, de fato, é raro, né? Então, de fato, eu acho que é preciso uma ação aí, né? Para que a gente consiga essa tradução, ou no mínimo, importar esse livro. Bom, aí eu não vou entrar na questão da biblioteca, vou nem entrar nesse O pedaço. link estará compartilhado no. Vou enviar em separado. Esse link está na página do John Howard Lawson State, quer dizer, é da edição de 49, que é essa em que ele incluiu a parte sobre cinema, mas que não é o livro sobre o processo de criação no cinema. A ECA tem uma tese de 2018 sobre o pensamento do Lawson como roteirista. Mas sobre a dramaturgia é Não. o que a gente tem, é o que foi compartilhado aqui. E na íntegra, nada de pular a parte histórica, por favor, né? Também Maria nada de pular a parte histórica. Silvia, Deixa eu... só uma pergunta, porque há um tempo, acho que há um ano, o Lazar Segal, ele recebeu o acervo do Boal, né? E aí, se essa pesquisa que você fez foi depois desse acervo, tá, estar lá, porque Eu não sei se esse acervo do Boal tem a biblioteca ou alguns outros livros, enfim. Maria Clara, o acervo do Boal, que foi
doado recentemente, eu não sei se ele já está catalogado. Ah. Eu estou sempre revisitando a Biblioteca Jenny Klabin-Segal, o catálogo online. Eu cheguei a fazer pesquisa durante a pandemia, mas sobre uma outra coisa, eles me deram acesso. A julgar-se pelas coisas que o próprio Boal escreveu e publicou, porque o Boal não refere, não faz referência ao Lawson nem no Hamlet e o Filho do Padeiro, nem no Teatro do Oprimido, a página do Instituto Boal também não tem, né? Eu acredito que se tivesse, teria aparecido, né? Mas eu vou continuar, estou sempre revisitando os sites de pesquisa, tanto acervos físicos como páginas. Sim, é bom também falar aqui que vai que alguém numa dessas pesquisas se esbarra por aí, né, nos acervos, então a gente também se ajuda. Duas coisas que das coisas eu me lembrei agora falando disso. O acervo do sábado está lá na UFMG, na Biblioteca Central. Não estava organizado, mas eventualmente um pedido interno para ver se o sábado tinha isso, é possível. Assim como o Décio, que está no Moreira Salles, não sei se você olhou o acervo do Décio. E uma terceira coisa é que há um tempo atrás, no começo da pandemia, nós recebemos uma oferta no Centro de Documentação da biblioteca da Renata Palottini, porque como a Renata foi chefe de departamento, etc, etc. Então, ela deve ter o livro. Mas isso a Renata, quando eu a entrevistei em 2018, ela tinha este livro, que é a edição cubana. Qual que é esse? É o Teoria e Prática da Dramaturgia, edição de Havana, 1976. E ela me mostrou, era isso. Essa edição. Agora, o que ela cita na Introdução à Dramaturgia, ela põe 1936, mas o rodapé não é condizente com a paginação nem do European Theories of the Theater, que tem um anexo sobre teatro dos Estados Unidos, e nem a esse. Então, aí precisaria ver quando o arquivo da Renata estiver catalogado, a gente tira a dúvida. Tá certo. Que foi, Carlos? Não, a esperança desse quando foi muito tocante. Assim. A vida do pesquisador, principalmente de caráter documental, é eternamente isso. Eu agradeço as sugestões da Beth, do acervo do professor Décio, do sábado. Né? O professor Décio, eu acredito que não, mas é possível, porque ele teria me dado acesso, né? Se tivesse. Ah, sim. É claro. Agora, do sábado, eu não sei, precisaria. No sábado, a gente já tem o Henrique Vertchenko, que está aqui. Ele escreveu aqui no chat que ele pode dar uma olhada, porque ele está lá na UFMG. Ah, agradeço, ótimo. Então, já. Aí, ó, já faz essa rede. Essa rede já muito está formada. Muito obrigada, ajuda preciosa. Esse bem-vinda. É o Henrique, que ligou a câmera. Olá, bom dia. Eu posso olhar com a professora Ellen de Medeiros, que é coordenadora do acervo do sábado. Obrigada, Henrique. Eu já estive lá uma vez, ainda estava muito desorganizado, mas eu acredito que eles tenham avançado um pouco, apesar de ainda não estar disponível. Mas eu posso olha, te agradeço muitíssimo, porque a gente, eu acho que parte das tarefas de pesquisa não reconhecidas da gente está a tarefa de fazer o mapeamento histórico da vida editorial dos textos, né? E isso não é muito enxergado, né? Quer dizer, não basta a gente discutir as ideias de um autor ou de um texto, mas de ver que caminhos esse conjunto de publicações fez para que ele fosse compartilhado. Então, isso eu acho muito importante e enriquecedor. Te agradeço muito, Henrique. Imagina. É,
Eu posso fazer uma pergunta agora para o Henrique? Nós tínhamos dividido essa comunicação em quatro, né, em quatro trabalhos, em dois versavam bastante sobre teóricos que falavam sobre o processo de encenação, né, e dois autores, dois dramaturgos que falavam do seu processo. Um era o Nelson, o outro era o João das Neves. Então, a gente tinha essa divisão, que eu acho que seria, né, caberia muito bem para discutir esse outro olhar sobre o processo, sobre o teatro, né, sobre como se constitui o teatro. O Nelson é uma pessoa que cada vez que se fala sobre ele, ele traz mais informações que ele é... Bem, enfim, né? Tem muitas ideias. E o teatro dele, de certa maneira, tem uma leitura... foi lido de uma determinada maneira pela crítica. E ele sempre, como você mostrou, não gostava disso. Eu queria que você falasse um pouco mais conta desse catolicismo também, que eu acho que você falou alguma coisa ligada à religião, a uma moral, enfim, eu não sei se é bem isso. E o caminho, enfim, se nessas crônicas, né, dos jornais, como é que ele vai colocando esse caminho de leitura do teatro dele? Enfim, porque eu acho que ele era uma figura bastante polêmica, ia para vários lugares, né? Então, até essa coisa meio apolítica, ao mesmo tempo essa coisa super moralista, esse teatro de provocação. Então, falar um pouco mais, eu achei interessante essa coisa católica. Eu não sei se você citou, eu que... Minha internet, ela oscila, tá? Eu vi uma frase e não consegui a continuação. Mas é isso. Posso só completar, sim, Henrique, se você responde? Claro, então, claro, por favor. E pensar nesses fios que o Nelson quer mostrar sobre o teatro dele, que você diz, ele tem uma teia, eu acho que são fios desencapados que ele usa, para começar, né? E é justamente desse choque que ele, né, ele trocuta a plateia, no mínimo. Mas pensar, como você diz, nos anos 60, 70, se você vê alguma contradição ou alguma transformação no pensamento a respeito de alguma coisa, nessa, eu não diria nem católica, mas cristã, talvez, né, nesse pensamento religioso, não sei se ele tem uma seita, ou enfim, uma especificamente, mas cristã, de alguma forma, né? Mas se tem alguma contradição nesse percurso dele e tal, nesse caminho, tá? Só para completar. Sim. Sim, não, vamos lá. Não, eu acho que assim... sendo um autor que está escrevendo a quantidade de textos que ele estava produzindo, e um homem de imprensa, né, que tá atuando na imprensa quase cotidianamente, o número de contradições é enorme, né? O número de coisas que são afirmadas aqui, daqui a pouco ali não é mais, muda, e dependendo do espetáculo que estreia, e dependendo do artista ao qual ele está se referindo, né, eu acho que essa é uma constante. De qualquer forma, o que eu busquei, assim, especialmente numa primeira parte dessa pesquisa, foi ver se tem algum centro argumentativo em algum momento que poderia colocá-lo em relação com determinados círculos intelectuais, que aí eu posso voltar a isso e falar disso. Eu acho que, assim, contradição há, ideias soltas, jogadas também há muito. Eu tenho uma... O Fausto Wolff, que era crítico da Tribuna da Imprensa, né, ele faz uma crítica em 65, uma crítica não, um comentário antes da estreia do Toda Nudez Será Castigada, que é um espetáculo que eu tenho estudado agora. E aí ele faz um comentário que é curioso, que ele fala assim: o Nelson Rodrigues, quando vai falar do teatro dele, ele não fala nada. Ele solta ideias completamente soltas. Ele fala da Marilyn Monroe, que ele no Globo, um pouco antes da estreia do Toda Nudez, ele publicou um quadro, um boxezinho, escrito "O autor explica a sua peça", né? Que é uma coisa que ele fazia sempre antes das suas estreias. E ele faz isso, ele fala do suicídio da Marilyn Monroe, da morte da Marilyn Monroe, de uma redação da sua infância, e fala das praias do Rio de Janeiro. São coisas que você lê no conjunto, realmente não fazem, enfim, não estão nada, tá,
está ligando com nada, e ele vai dizer isso. Ele diz assim, Nelson Rodrigues é um autor que está aí lançando ideias e que não tem efetivamente um eixo argumentativo sobre o seu teatro. Né? É, eu acho que assim, que há um investimento, né, nesses fios desencapados, nessa dispersão de ideias, que não há um compromisso com uma estabilidade argumentativa, não há. Acho que isso faz parte desse dado performático aí que está em jogo, né, que ele está atuando. Agora, também acho que existe um conjunto de ideias que é persistente e que aparece recorrentemente de forma que talvez a gente só vai ver quando junta um pouco, que eu acho que está em torno da ideia de modernidade e natureza humana. Né? Sei lá, ele vai discutir o avião que caiu no Chile e aí as pessoas, né, comeram a carne dos cadáveres, que é um episódio que ele discutiu muito. A ideia da modernidade, a ideia de natureza humana está muito. Ele vai discutir os carnavais. Todo carnaval ele vai falar um pouco do amor, do homem, do valor, da modernidade. Tem alguns momentos em que tem alguns... esse ponto do cristianismo, né? E ele mesmo vai se dizer no final, nos textos finais dele, ele fala: eu não vou à missa de jeito nenhum, missa não é comida, não tem nenhum compromisso com o catolicismo, não sei o quê, eu sou cristão. É uma das afirmativas categóricas que vai se repetir muito. Eu acho que assim, existe no mundo aí católico mesmo, né, ligado lá ao Mosteiro de São Bento, ligado a círculos específicos do mundo católico, existem alguns debates que eu acho que ele pega alguns pontos desse debate. Ele não entra nesses debates como um intelectual de forma alguma, como alguém que está atuando ali, mas eu acho que tem alguns e que aí esse é um ponto que eu só citei rapidamente, mas que eu acho que passam por uma filiação que vários desses autores vão ter com o Dostoiévski. Porque se tem alguém que, inclusive como jornalista e como romancista, está denunciando a ideia da indiferença, para mim são os princípios que se mantêm, que vão aparecer muito nessas crônicas. A ideia de indiferença, a ideia de frieza, a ideia de desumanização, são termos que no Dostoiévski jornalista já apareciam, e nos seus romances de alguma forma também, que são que vão ser uma referência não só para o Nelson, como para autores que eu acho que estão um pouco difundindo aí essa perspectiva de que o grande problema do mundo, o grande problema que afeta a humanidade, né, é o problema da perda de uma capacidade emocional, da perda de uma capacidade de produção de valores, da relativização do mal, né, que são temas, enfim, né, genéricos, mas que eu acho que nesse círculo de autores... E eu acho, assim, eu acho curioso, isso eu tentei mostrar no livro, como o vocabulário é muito próximo, o vocabulário é comum. Né? A ideia, sei lá, o Gilberto Freire ele vai falar do mundo moderno como uma grande sala de estar, né, branca, fria, que não tem nada, enquanto que o Corsão vai falar do ambiente de hospital, enquanto que a descrição do Nelson, dos sarais, dos granfinos, não sei o que, eles às vezes se aproximam no, no... Então, eu acho assim, que existe um debate intelectual do qual ele se aproxima, que tem relação com o mundo cristão, né? Isso é o que eu tentei demonstrar, assim. Agora, isso dentro de uma série de estratégias, de mudanças, de contradições, sem dúvida, de alguém que está, né, que tá na imprensa, que está em campanhas publicitárias constantes ali, né, que eu acho que também não é para ser diferente do que é. Acho que é nesses termos, né, que esse debate avança ali nesses textos. Nesses textos que você falou, Henrique, ele leva, ele tem alguma solução, vamos colocar assim, algum caminho, ele fala nessas crônicas, o teatro como esse lugar, assim, é para um instrumento de provocar essas emoções, né? E, de certa maneira, expurgar, enfim, revisitar e toda essa questão. Tem algum caminho que ele aponta, assim, para... Porque ele tá criticando, né? Ele aponta algum lugar onde o que poderia ser modificado. Sim. Eu acho que me parece assim, nesses textos o que vem à tona é a salvação individual.
essa ideia que eu falei do público, da senhora que solta um palavrão, ele fala, ah, aquela ali vai sair diferente do teatro, né? Ela vai, porque é isso, é contra tudo também. Também tem um lado que é difícil ter. Então, por exemplo, a plateia é coletiva. Na coletividade, as pessoas perdem seus valores. Isso ele vai dizer muito. No Maracanã, ninguém tem solidariedade com nada, né? Enfim, é uma das máximas lá que ele vai colocar. Ele vai dizer na plateia de teatro também, o problema é esse. Todo mundo está ali no ambiente social e aí, enfim, né? Não... Então, mais a possibilidade de ter individualmente sei lá, uma faísca de amor, de raiva, de não sei o quê, ali parece que... E eu acho que, assim, daí que vem, né? Daí que vem também a questão política, né? Enfim, não é pela política, não é pelo coletivo, não é pelo racional que organiza, enfim, nesse eixo argumentativo, né? Enfim, se a gente pegar esse eixo argumentativo como uma parte desses textos, né? É, o Henrique, mas há uma redenção ou a vida é trágica para o Nelson? Não é uma redenção. Eu acho que o teatro tem uma possibilidade de redenção, né? De novo, né? Não nas peças em si, não no material ficcional, nesse material jornalístico. Eu acho que não, a possibilidade da purificação é uma, né? Eu até coloco, tem uma entrevista que ele dá para a Manchete, de um espetáculo que eu estudei há pouco tempo, num projeto sobre escândalos teatrais, escândalos nas artes, desculpa. E aí eu participei trabalhando da montagem do Perdoa-me por me traíres, 57. Talvez tenha sido o grande escândalo proibido em São Paulo pelo Jânio Quadros, e no Rio, 4 teatros ocupados, enfim, Jaime Costa querendo fazer. Enfim, analisei esse caso e ele dá uma grande... Qual é aquela foto que ele está brigando com uma pessoa de dedo assim, risco? Qual era a peça? Ela deve ser o Perdoa-me, porque quando ele atuou, ele fez o papel do tio Raul na primeira temporada, no Teatro Municipal. Ele ia dar-lhe a palma. Aí ele tem uma que ele está com a mão pronta para virar um tapa nela, que é uma... Tem algumas matérias com muitas fotografias no Cruzeiro, na Manchete. E aí, e aí ele faz um depoimento em 57 na Manchete, nessa revista, né, nessa reportagem da Manchete. E ele fala no final, ele termina falando dessa possibilidade de que os monstros vão salvar. Os monstros vão nos purificar, os monstros vão... É importante viver essa loucura para que se saia purificado, né? O que eu acho que é ali, em 50, no final dos anos 50, que esse argumentário começa a ser montado, porque nos anos 40 não acho que era esse argumentário, não. Sei lá, no texto Teatro Desagradável, lá em 49, a ideia de salvação não aparece, né? Enfim, tem a ideia da provocação, da monstruosidade dos personagens, mas, né, eu acho que tem um momento em que, e talvez tenha sido o momento em que ele enfrentou ele conseguiu provocar uma repercussão social a partir do espetáculo enorme. E aí talvez ali, né, esse argumento fez sentido, entrou, né, e foi, desenvolveu nos anos seguintes. Não sei, é uma hipótese também, porque eu acho que é isso, né? Tem uma história dessas ideias teatrais que é onde algumas coisas... Claro para ele, quer dizer assim, porque muitas vezes é uma intuição ou é um sentimento que ele tem, trágico da situação, da vida, mas ele tem clareza de organizar isso até racionalmente, né? Organizar o irracional racionalmente leva um tempo, eu imagino, né? Talvez tenha funcionado, assim. Talvez aquele argumento naquele momento funcionou. Repercutiu entre alguns intelectuais, tem a relação com a censura, tem a relação com, enfim, né? Tem uma série de relações, assim, que aí eu acho que é um outro ponto, é pensar o uso dessas ideias, né? Assim, que aí, enfim, é um passo além, talvez, assim, eu ainda fiquei muito observando o argumentário mesmo, assim, o modo como elas vão se constituindo, assim. Uhum. E essas... Obrigada, Henrique. Não, desculpa, é que há um tempo atrás, já faz algum tempo mesmo, já faz uns 10 anos quase, 8, 10 anos, nós conseguimos reunir as entrevistas, etc., que o Jorge deu, um pouco para facilitar o trabalho dos pesquisadores sobre o Jorge Andrade, especificamente. Não, o Carlos, eu não sei se vocês conhecem, é um
um livro pequeno até. É, usei demais na minha pesquisa. E do Nelson, acho que ele tem o Jorge também, né, tem uma autobiografia, etc, etc, mas me pareceu que tem muito material ainda que seria passível de ser organizado, o Henrique também, né, a gente falou da Maria Silvia, né, a questão das publicações, tudo mais, você acha que ainda tem esse material que não está nas autobiografias, ou que haveria um modo de organizar coisas, vamos dizer, se não inéditas, enquanto tem, mas que tivesse mais eu acho que no caso do... Não, eu acho que no caso do Nelson, como também é um tipo de material, bom, no total ele é volumosíssimo, né? Enfim, mas ao mesmo tempo muito repetitivo também, e já passou por uma série de publicações, né? Sei lá, o Reacionário, Menina Sem Estrela, o Remador de Ben-Hur, né? São livros que já foram editados algumas vezes. Eu acho que, assim, agora me parece que eu faço sempre é estar atento na hemeroteca ali, verificando versões, encontrando um texto. Aí eu acho que é um trabalho de peneirar, talvez, alguma coisa que ainda não tenha vindo a público e que possa, né, que possa contribuir, assim. Mas acho que esse movimento editorial com... Né, o Nelson foi um sucesso editorial, né? Sem dúvida, né? Então, acho que o que está disponível já é bastante coisa, né? Já dá conta de muita pesquisa. Mas é porque você foi além do que está publicado. Sim. O que eu vi além, às vezes, assim, sempre dialogava com o que já existia, assim, né? Mas assim, era no detalhe, não é, né? Enfim, era uma peneiragem mesmo de alguma coisa que ainda não estava disponível e que poderia. Eu acho que ainda tem espaço, né? Sem dúvida, sim, sempre tem, né? Acho que o Henrique, que mergulha nisso, né, tem alguma coisa falando. É só um comentário sobre isso que a Beth falou, e que não, claro que não é o Nelson ainda que o Henrique trabalha, porque é um Nelson ainda muito mais imaturo, mas as crônicas que ele escreveu no Globo nos anos 30, quando parece que ele fez até crítica de ópera, não estão disponíveis. Não. E acho que você chegou a comentar comigo que o Caco Coelho talvez estivesse tentando... O baú, organizar, né? O baú de Nelson. O baú. Mas esses trabalhos, eu imagino que muitos desses textos não tenham sido assinados no Globo. É. Mas não, ninguém sabe. Não. É. Mas tem coisa ali da década de 30, antes dele começar a escrever para o teatro. Né? É. Ele escreveu história em quadrinhos, parece, né? Enfim, tem coisas assim, nesse momento, que não são conhecidas. Depois que o jornal do pai dele acaba, né, e ele vai para o Globo. É. Isso ninguém sabe. É. Isso é algo a fazer mesmo. Ainda bem. Acho que a gente está precisando de uma editora. Vamos abrir. Alguém mais? Alguém mais tem alguma questão? Algum pessoal simpósio que queira conversar, bater papo, falar alguma coisa? Já estamos nos encaminhando para os minutos finais do simpósio. Se alguém quiser fazer alguma pergunta, esse é o momento. Acho que não. Bom, eu acho que se ninguém se manifestar, a gente pode fazer um encaminhamento final, Beth? Que tá falando. Claro. Faltam só 3 minutos para terminar o nosso tempo, né? Lembrando que voltarei às 14, certo? Exatamente. Hoje à tarde, antes de eu passar a programação da tarde, eu gostaria de agradecer de novo o Carlos, a Maria Silvia e o Henrique. Muito obrigada por participarem do nosso simpósio. Acho que... E parabéns, os trabalhos são trabalhos ótimos. Trabalhos ótimos e que trazem muitas outras informações e muitos outros olhares, que é o que a gente busca aqui nesse simpósio, a gente fazer assim, juntar
muitos temas que consigam fazer com que a gente entenda o teatro sobre vários prismas e como tudo, todos esses trabalhos nos ajudam a, no último caso, fazer uma análise de, né, de uma dramaturgia, enfim. É, então, muito obrigada a todos, espero revê-los no ano que vem, dessa vez, aí sim, dessa vez eu vou, né, porque nós somos o terceiro ano virtual, e todo ano eu falo isso, mas eu espero que ano que vem, de fato, a gente consiga estar juntos presencialmente, porque eu acho que é um ganho imenso um congresso presencial, aí a gente saía agora, tomava um café, quem ficou com vergonha de falar alguma coisa na frente de todo mundo, ia chegar e perguntar, enfim, tem todos esses meandros, todas essas questões que envolvem o nosso trabalho, nossa apresentação no congresso. É, e tem o café virtual aqui, da Bralic. A Bralic esse ano fez um cafezinho virtual, se vocês quiserem ir lá, mas é claro também, lembrando que todo mundo está na lista ali, dos e-mails que a gente enviou, então se vocês quiserem se achar e conversar particularmente, tá bom? Então nós voltamos à tarde, como foi dito mais uma vez, a gente tenta dividir por temas, né, nosso simpósio, já que temos uma variedade imensa de trabalhos, e à tarde a nossa mesa ela ia ser colocada em dois pontos, que eram manuscritos que iluminam a cena e repensando outros gêneros teatrais. Tem uma dessas apresentações que não vão acontecer naquele documento que eu enviei a vocês, que é do Muri, do Berilo, e então nós teremos essas outras.